feel the waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, chemicals collide. Gente, tá só uma olhada onde é que eu parei aqui, ó. Do lado da BR, tem uma sombrinha gostosinha, olha, aproveitando a sombra do baú, né? Olha isso aqui. Vou me chamar de doida, não? Mas pensa num trem bom aqui, ó. Deixa eu ver se vocês conseguem ver. Que água do padrão aqui. Já tava passando aqui, daí eu pensei, eu acho que eu vou mostrar pro povo o que é que eu tô fazendo. Não sei se vai dar certo, né? Mas... eu comprei esse pão aqui, olha, lá... nossa, gente, lá perto de Cuiabá, ainda quando tava subindo. Tá desmontando. Que dozinho. Olha, tipo, não era mais fácil trazer aqui, não. Não ligue. Meu pai do céu. Não sei se o vento vai colaborar conosco. Deu. Pense. Cafezinho solúvel. Bora comer, né? Gente, pensa num lugarzinho bom. Gostoso todo, ó. Eu tenho uma pedrinha aqui, ó, pra sinalizar. Uma pedra pontuda, gente. Cada hora que passa aqui dá um tropeção. Pensa num pãozinho da hora. Olha isso aqui. Coisa toda. Olha, eu não tô falando. Pronto. Pedalar a bicicletinha, gente. Já tem um pãozinho prontinho aqui pra nós.
depois de tu, eu acabei esquecendo ali, ó. A gente vai ter que dar uma ancorada também. Ó, nós trocamos não faz muito tempo, né? Olha, tu bem por fora, mas não faz. Faz o quê? Uns 30. Olha, no máximo 30 mil quilômetros, no máximo, né? Que foi trocado aí os filtros de ar, se não me engano. O filtro de ar, né? Os filtros de ar. O filtro de ar, se não me engano. Mais ou menos por aí, ó. E agora nós já fizemos quantas aí pro Santarém? Oh, meu Deus. Esse é o BO, viu? Esse é o BO, gente. Não quero ficar mais velho. É pura paia. Começa a esquecer dos trem. Você tá louco? Então, um tempinho aí, sabe, pra trás, a gente mexeu aí no filtro, trocamos aí o filtro de ar. E agora, como a gente foi pra Santarém mais algumas vezes, nós vamos ter, vamos falar assim que é melhor, viu? Pra gente não se perder nas contas. Ó, verde bonitinho. E aí a gente vai ter que bater, viu? O filtro ali, passar um ventinho, né? Tirar o pó, porque ali deu pó com força, viu? Pense no poeirão. Eu gravei pouco do pó ali pra vocês. Até devo ter mais alguns videozinhos perdidos ali que eu vou gravando. E às vezes, muitas vezes eu esqueço de postar porque lá no chão não pega, gente. Não pega sinal, sabe? Pega celular. Quer dizer, não é só lá no chão, não. Ó. Na verdade é um eito. Quase bem dizer. Ó, eu tô trabalhando com duas operadoras. Duas operadoras e nenhuma delas funciona. Muito, olha, muito pouquinho mesmo. Então é só nos Wi-Fi. Então quando a gente chega no Wi-Fi, você corre lá, ótimo, né? Pra postar e acaba passando muita coisa, sabe? Acaba ficando pra trás. Então às vezes, pode ser que eu poste ali, ó. Ah, mas não é TBT, não é isso, é aquilo lá, você não tá aí. Mas é porque acaba ficando, sabe? Eu acho interessante, acho legal. E fica conteúdo, né? Coisas pra trás ali que eu quero postar aí pra vocês. Então fica meio aleatório o negócio. Mas enfim, eu vou catar os negócios ali que eu achei bacana, sabe? Que eu gravei lá e vou postar ali pra vocês, tá? Então só não postei antes, agora vocês sabem o motivo. Aí vou colocar nossas redes sociais, Facebook e Instagram aqui pra vocês, deixar anotadinho, tá? Pra vocês não se perderem aí no meio do caminho, viu? Tá bom? Então é isso aí, ó, gente. Pra frente vou mostrando mais um catiquinho aí, tá? Gente, dá só uma olhada nessa lua. Olha isso, que coisa mais linda. Lá atrás, tá vendo? Lá em cima. Eu sou apaixonada, né, pela lua. Olha só, o banho aqui foi tomado, né? Banho tomado com sucesso. Dá só uma olhada onde que a gente tá. Bem na moitinha, hein? Escondidinho. Gente, então é isso aí, ó. Amanhã tem mais, chega por hoje, né? Amanhã eu vou reportando tudinho aí pra vocês. De ficar na luz, né? Então é isso aí, que Deus abençoe a todos. Muito obrigada pela companhia mais uma vez. E amanhã tem mais da nossa novelinha da vida real. Não percam, tá? Beijo, beijo e fiquem com Deus. E até amanhã, hein?